É, a TV já tá botada já, tá? A TV tá botada fazendo porra nenhuma. Fala muito, faz pouco. Também, isso é plano, é, não é obra de arte. É porque o colar começa aqui, ó. Ou a faixa. O Grenal 401, o time do Internacional precisa apenas de um empate. Já o Grêmio está numa situação um pouco mais complicada. Depois de ter perdido a primeira partida em casa, é a final do Campeonato Gaúcho. O Inter vem com Dida, Gilberto, Paulão, Hernando e Fabrício, Williams, Charles Arangues, Alex, D'Alessandro, Alan Patrick e Rafael Moura. Time comandado por ele, Abel Braga. Confira no meu cronômetro, a bola rolando, rolando no estádio Centenário em Caxias do Sul. Lavras do Sul, cara, que é uma cidade, pequena cidade do interior do Rio Grande do Sul. Vem de Porto Alegre, nascido e criado lá. E eu nasci em São Marcos, Rio Grande do Sul. Canoas. De Uruguaiana. De Esteio. De Bento Gonçalves. Santo Ângelo. Carazinho. Cruz Alta. De Rio Grande, moro em São Paulo. Lá do Alegrete. Porto Alegre. De Bagé. Sou de Esteio. Moro no Rio há 9 anos. Passei 4 anos praticamente vindo nesse bar. Quase que todos os jogos eu tô aqui, representando o nosso time. Há 2 anos que eu não vinha, eu tava morrendo de saudade desse lugar. Uma família que a gente criou no Rio, né? Desde o primeiro jogo que teve aqui no Copinha, 5 anos e meio atrás. Copinha variou muito, velho, nesses anos. Teve um início que só vinha bêbado. Os únicos que se juntavam aqui eram os bêbados, a gente pagava o pay-per-view pra poder passar aqui no bar, na TV. Uma TVzinha de tubo de imagem em cima da geladeira ali, assim, a meia dúzia. Outro bar que a gente vai ser expulso, que não pode, que não sei o quê, não pode pendurar os panos, não pode cantar pelo Inter e o caralho. Aí o gordo fala assim, a gente vai ter que pagar o pay-per-view. Mas aí, pra primeira 50 conto por teste, tava 5 reais depois. É isso que eu pensei. O bar tinha uma televisão de 14 polegadas. O Marcelo trazia televisão lá da barra. Oh, meu, a gente agitou muito aqui. Internacional! Olê, olê, Internacional! Olê, olê, Internacional! Não passava jogo na... Tinha que comprar computador. A gente trazia um computador, pegava um cabo, aí eles compraram os nossos, compraram o cabo HDMI pra botar no computador, pra projetar... Via a internet, sem cabeça vendo o jogo. Vendo assim, via a internet, congelado. Trancando!
entregando. E os Flamengo gritando os gols que não era, que não tinha uma confusão do caralho. Foi 2011. Esse bar era patrocinado pela Prática. Tudo azul aqui, ó. Estamos no bar de cá. Então, o que era necessário? Chama os caras da Ambev lá da casa do caralho de São Paulo, chama o diretor, come um churrasco, toma uma serva, vê como o Inter é grande e vê como a gente canta. O dia tá tudo pintado, rapaz. Tá o símbolo tá do Inter. Porra, esse caralho aí, ó. Símbolo do Inter. O único Inter. Bar do Rio de Janeiro representacional. Olha o Paulão, Paulão de perna canhota, abriu a jogada, procura do Fabrício, vai tentar dominar, meteu a cabeça na bola, deu a bola de graça para o Pará. Pará vai ultrapassar, tocou para a meia direita, levantou em profundidade, mal feito o passe, a bola veio de graça para a saída de Dida. Rafael Moura vai chegar na bola também com a zaga, voltou para ele, dominou para lá, puxou, entrou agora D'Alessandro, D'Alessandro, D'Alessandro bateu pro gol, é gol, gol, gol! Esse nome jamais será esquecido pela torcida vermelha. O Inter não vinha bem. O Grêmio era menor. Aí Rafael Moura fez a parede. Correu a defesa do Grêmio. Deixaram o cara da face do D'Alessandro. Meteu no Grêmio. O Internacional marca o gol que pode levar ao Tetra. Tetra campeonato gaúcho do Rio Grande do Sul. Nesta tarde de domingo, aqui no Estádio Centenário. 27 minutos do placar. Gauchão, grande final, grande decisão. Para o Internacional, zero para o Grêmio, D'Alessandro. Muito mais que amor, não é o puto do Grêmio, é o olho compressor. Oh, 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 oh. Primeiro jogo a gente veio aqui, é uma parada meio largada, assim, né? Tem mudado muita coisa, né, mas... No início era 5, 6, bebendo, fazendo churrasco e tal. Tinha histórias de que aqui era um ponto de tráfico de drogas, já teve pessoas esfaqueadas no banheiro, levou tiro. Já conversei com um cara que era garçom daqui, ele contou que atendia bandido armado aqui, botava arma no balcão, no cacete. Era um ponto bem largado, bem amaldiçoado aí. Até quando nós começamos a frequentar aqui, cara, tipo, tinha uma gangue que roubava carros aqui, cara. Teve um dia que o cara veio perguntar pra nós se ele podia roubar um carro aqui, né? E o Peralta quase matou o cara aqui, o cara nunca mais passou aqui, né? É, resumindo, nós chegamos aí pra abençoar essa parte do Copacabana aqui, né? Proteger o pessoal que mora aqui. Vencido por 1-0 e garantido o título do Gauchão 2014. Antônio Joaquim, vulgo baiano, amigo da gauchada. Uns valem muito, outros não valem nada. Mas a gente agrada com eles aqui. Trabalho no Bacopinha há 10 anos já. A galera aqui do Internacional já estão aqui há 5 anos já, fazer 5, né? Começou com o Juliano e o Beraldo. Estou aqui no Bacopinha há 3 anos e 4 meses. Quando vim para aqui eu já tava o pessoal do Inter. O Juliano sempre vem na banca do Beraldo ali. Conversar com ele, né? Ver cerveja lá e pegar cerveja aqui no bar. Um dia ele veio pegar cerveja aqui no bar. Tava passando um jogo no VAR, só tinha uma televisão no VAR. Ele perguntou assim, eu posso pedir pra tu botar um ponto aí pra gente assistir o gauchão aí? Aí o dono do bar falou que era o Gustavo, ó, se pagar o PPV eu boto, né? Que era um bar mais ou menos fraquinho, agora melhorou, com a chegada deles, animaram, fizeram reforma, botaram tudo, muita geladeira, televisão, que nada existia. Era pobreza total, melhorou depois que o... Rapaziada, chegaram aí. Só gente boa, cara. Só maluco mesmo, doido mesmo, só louco mesmo. Os caras vêm aí, fazem churrasco,
grita, grita gol, faz tudo. Quando perto também a galera fica chateada, mas depois fica todo mundo doidão, não esquenta a cabeça com nada, não briga nem nada. Só mesmo gente boa mesmo, só doido mesmo. No início é meio complicado até me acostumar com o movimento, com a confusão, com a gritaria, aquele negócio. Quando tem aqui o jogo aqui, é uma bagunça. A única pessoa que sofre aqui é a minha banca. Porque eles fazem de boom isso aqui, é uma festa. É, rapaz, aqui fica bom animado. Só ninguém vende nada quando eles estão, né? Porque eles fecham tudo aqui, a rua é deles. É o vermelhão com preto. Ah, eu sou Flamengo. Não... Ganhei uma camisa do Inter. Lá no Sul não torcia pra time nenhum, viu? Mas agora eu sou Inter agora lá no Sul. Boto camisa. E aí eu sou Inter dentro do jogo do Inter. Quando os outros times, meu rival perde pro Inter, eu já boto lá a camisa do Inter, já pra zoar a galera já. Aí o neguinho fala, pô, tu é Inter ou tu é Vasco, cara? Pô, hoje eu sou Inter, cara. Não gosto de futebol, só falo. Não torço pra time nenhum, sou aquele que ganhar. Começa o segundo tempo desta final do Gauchão, aqui na Serra Gaúcha, no Estádio Centenário. É colorado aí que tiver no Rio de Janeiro, aí pode chegar aí, ou de fora do Rio aí, que vai ser sempre bem recebido. Eu sou de Porto Alegre, estou de turista aqui agora. Assim. Me chamo Dmitry, eu sou de Moscou e acabou de chegar na Rio ontem. Hoje era o último jogo e eu gostou muito de Internacional. Um dia me falaram que era perto da Bolívar. Eu estava passando aqui, aí eu olhei ali, copinha, e vi o escudo do grande, né? Eu digo, é aqui. E é a primeira vez que eu vim no copinho e estou gostando bastante. É, eu sou muito tenso para ver jogo com muita gente, por isso que eu prefiro ver sozinho. Então hoje eu estou, como é final, estou dando uma força para mim mesmo para ver a festa dos colorados aqui. Todo mundo me comenta sobre esse ponto de encontro em Copacabana, quer saber se eu conheço e tal, sempre fala bem, uma barulhada, gosta de passar aqui buzinar e dar uma xingada. Bem conhecido, cara, virou tradição, realmente virou tradição. Eu acredito que até o próprio bairro parece estar, a vizinhança está acostumada com barulho. Acredito que hoje em dia o Copinha está 100% presente aqui. O que a gente mais quer é ter esse orgulho de chamar os colorados aqui numa cidade completamente distante de Porto Alegre. Cara, a melhor coisa fazer, tipo, o cara tá no Rio de Janeiro, já aproveita, vem essa vibe aqui boa e tal, é muito bom. Puta que pariu! Copacabana virou o Beira-Rio! Puta que pariu! Copacabana virou o Beira-Rio! Faz já uns anos já que eu tô nas mãos do Chuvas, né? Foi o que me fincou aqui no Rio mesmo, sabe? Que eu vi que tinha uns chinelo que nem eu, torcendo pelo Inter, cantando as músicas, sabe? Aqui é um Beira-Rio mesmo, né, cara? Quem vem aqui sabe o que que é, né? Vou filmar eu pegando uma carne. Eu pegando uma carne. Não, tu vai filmar pegando linguiça. Mas quando o gremista vem aqui, ele acha que é do Sul e vai comer um churrasco doce. Passado pelo pedreiro. Ele acha da lá, Rio Grande do Sul. É, vai de Gaú. Isso aqui é do Inter. Claro. Se fudeu, palhaço. Se fudeu. Babaca. Como a gente... É idiota, né, cara? É isso, é o Inter, né, cara? Amor ao Inter. Ô, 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 Internacional! Olê, olê, Internacional! Olê, olê, Internacional! Gilberto bem colocado, trabalha com Arangues. Ele gira o corpo sobre o adversário. O ginga pra lá, toca pra cá. Devolve agora para o jogador Alan Patrick. Outra vez para o outro lado. Bebe, brinca. Briga se tiver que brigar. E a gente tá sempre junto. Isso aqui é a nossa segunda casa. Tá? Vale Inter, sempre, até o final. Passou, passou, passou. Gol! A felicidade da nação! Muito bom, né? Olha lá, chapéu, chapéu! Essa força que o Copinha tem não tem explicação, a gente já viu de tudo aqui. Muito mais título do que derrota, mas aqui é sensacional, cara. Aqui não tem, enfim, não tem explicação. Aqui, ó, 23:53, é o Slock reunido, sacou? É muito bom, aqui é foda, é bagarado. Eu assisti vários títulos aqui, a Libertadores de 2010 eu assisti aqui.
Sul-Americano de 2008, que foi, acho que, o título mais emocionante que eu assisti aqui no Copinha. Vamos, vamos, quero ter, eu te quero, eu te preciso, e não paro de cantar, tu é meu melhor amigo. Então eu tenho vários momentos importantes na minha vida de colorada que eu assisti aqui no Copinha. Ou seja, esse bar aqui tem mais de juntinho. Esse bar aqui já tem uma Sul-Americana, uma Libertadores. Fundado em 2008. Fundado em 2008. Uma Libertadores ou uma Sul-Americana? Uma Recopa. Tem muito mais título que muito time. Fora o estadual. Jogo memorável no Copinha, cara. Pra mim, acho que pela Copa do Brasil em 2009, mesmo a gente não tendo sido campeões, né? No jogo contra o Flamengo, que o Flamengo tava empatando em 1-1 com nós, né? E quando o Flamengo fez o gol, era uma gritaria do... Parecia que era o bairro inteiro contra o Copinha, assim. Eu lembro até hoje, cara. Acho que foi um dos jogos mais emocionantes que eu já tive aqui pelo fato da pressão externa, né? É, muita gente gritando, Flamengo passando e tava na pressão. O Andrezinho bateu aquela falta lá e viu uma galera chorando. Eu fui um, chorei aí de só pra aliviar a pressão, né? De não ter que aguentar a flamenguista no outro dia e calar o bairro todo. Foi bom pra cacete. Melhor jogo, com certeza. Com certeza. Pra mim, o melhor jogo foi do Libertadores 2010, que a gente ganhou do Inter Estudiantes. Que a gente, gol do Juliano. Que a gente cantou. Que tu sabia que ia ser campeão! Vamos, Inter! Vamos, Inter! Vamos, vamos, meu Inter! Espalma, Marcelo Groy, ela ia na gaveta. Marcelo meteu a mão nela, meteu pra ali de fundo do escanteio. Ela tinha endereço no ângulo esquerdo. Marcelo voou, espalmou pra linha de fundo do escanteio. Já feita a cobrança, escanteio pro Internacional. O bola jogada pelo meio de calcanhar. Opa, pênalti, pênalti. Penalidade máxima pro Internacional. Derrubado com o braço pra cima dele. Jogada ensaiada do Internacional na cobrança de escanteio. O Alessandro sempre ele. Depois recebeu na área e foi atropelado dentro da área. Pênalti, pênalti para o Internacional. Prepara, prepara o Patrick para a cobrança do pênalti para o Internacional. Pode ampliar o placar para 3-0. Já vai ser goleada. Foi pra bola, perna direita, bateu. Gol, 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 gol. Gol. Jogo grande, num bar fudido, que a gente chega e canta, lembra que anima. É clima de estádio. Cara, tu imagina você de Porto Alegre, sabe? Qualquer lugar fora do Rio, você vem pra cá, pô, tô no Rio de Janeiro, ah, não vou ver, tem o jogo do Inter decisivo, ah, não vou ver, então vou ver em casa. Aí tu sabe que tem um bar do Inter, vai lá, a galera canta, focada, ele acha casa. Que vai chegar no bar do Inter e vai estar todo mundo sentado comendo galeto. Aqui é clima de estádio. Aqui você sempre vai preservar isso. Sempre. Isso aqui é bandeira pendurada, é pano pendurado, os foguetes, tudo. Que eu ficava vendo o jogo com meu pai, meu irmão, e cheio de colorado e bons amigos. Eu que criei no Menino Deus, indo a pé pro Gigante. É muito bom estar de novo no meio da massa e cantar junto, torcer, é muito bom. Abraçar todo mundo, torcer junto, cantar o hino e estar aqui se divertindo também. É um pedaço do Beira-Rio aqui no Rio de Janeiro. É um momento que tu sai do Rio de Janeiro e tu tá no Rio Grande do Sul. Aqui o pessoal berra, canta, briga, critica. Aqui a gente chama que é a nova Coreia do século XXI. Beira no Rio. É. Exatamente. Diante do fim da vida eu não abro mão. Eu não levo o Inter no meu caixão. E não importa o que o padre irá dizer. Por quê? Porque até lá no céu eu serei inteiro.
1953, o horário da primeira conquista da Libertadores, do Inter, em 2006. Bem dizer, é uma bandeira símbolo nossa, né? É um número muito forte, cara. Atualmente, pra mim, é um dos principais números aí. Vale mais que meu ano de nascimento. Quando eu vim pra cá, eu decidi assim, mudar um pouco o fanatismo, porque a minha família toda tava dizendo que eu tava fanática demais. Aí deixei todas as camisas do Inter em Porto Alegre e vim pra cá. E aqui no Rio de Janeiro foi muito difícil de encontrar apartamento e tudo. Eu cheguei aqui num jogo Inter e América de Minas, sozinha, sem nenhuma referência, sem nada, somente pela indicação desse meu amigo. Um domingo à tarde, eu fui dormir, recém tinha mudado a primeira semana. E aí, à tarde, assim, no domingo, eu comecei a escutar ali pelas 4, 5 horas, né, Inter, e aí eu fiquei um pouco preocupada, assim, porque eu tava muito fanática, né, e achei que fosse alguma coisa lá do Sul, que acordei, achava que tava em Porto Alegre, e no fim tava aqui. Aí acabou que eu desci e vi que eu tinha conseguido um apartamento exatamente na esquina que era do Copinha. E foi amor à primeira vista, porque eu senti que todo mundo era maluco, louco, como eu sou pelo Inter. Retomei aquele fanatismo, voltei para o Sul e trouxe minhas 10 camisetas do Inter, mais 5 bandeiras, mais tudo, e tô aí, né, vindo todos os jogos que eu posso. Logo que todo mundo é, né, colorado, sendo louco ou não, faz tudo para acompanhar o jogo, dá todo o apoio, né? Os logs começaram com o Juliano e o Peralta, né? Que fundaram esse termo aí, que eles tinham um amigo aí, o Totó Taloc aí, que era colorado chinelo de Copacabana. O fato pra eles de ser Loki é o cara que canta, bebe, briga e faz bagunça aí, tudo pelo Inter. Meus amigos são oriundos aqui do Copinha, do bar. Atualmente o Copinha representa para mim a segunda casa, né? Sei que aqui é um lugar sempre onde eu vou encontrar meus amigos, né? Uma cervejinha, ter um papo, né? Acompanhar o Colorado, fazer um churrasco aí e sempre ser bem recebido, sabendo que aqui tem galera forte, gente boa aí. Faço festa, churrasco, sempre saio junto no final de semana, tipo, é praticamente uma família. Então a gente veio no Copinho aí pra prestigiar isso, celebrar a amizade e ver mais uma vitória do Colorado aí também, com certeza. Segunda casa pra mim. Todo colorado que se preze no Rio de Janeiro tem que comparecer aqui. A gente veio morar aqui no Rio achando que, né, uma oportunidade de trabalho e tal, e encontrou essa coloradagem toda aí. O Copinha é meu quintal de casa. Todo mundo fala rio-grandês aqui, todo mundo colorado, todo mundo se entende e a gente tá em casa. É aquele boteco, é aquele lugar onde a gente encontra
quem torce pelo time da gente, quem sofre pelo time da gente. Hoje o que me traz o Copinha é quase a razão da vida. É o pedaço do Rio Grande do Sul, aqui no Rio de Janeiro, onde tem a gente, o nosso time, nossa raça. É amor, sangue, paixão. E a camisa vermelha, e a cachaça na mão, o gigante te espera para começar a festa. Apito árbitro final, final de mais um jogo, final de mais um campeonato. É massacre, massacre do Internacional em cima do seu rival aqui na Serra, faturando mais um campeonato gaúcho. É tetra, é tetra. Internacional, é o gigante da Beira Rio. É campeão! É campeão! 5, 2, 3, artilheiro Paulo Greco! Meu joelho se foi. Ai. E mandei tomar o cu! Ô, gremista, filha da puta! Nacional, ó internacional, que eu vivo exaltado.